Parker, por trás! Prendemos as barbatanas também. Você pode? Hã? Calma. Nossa criatura, desta vez. Temos passado muitos invernos, desejando que não estivesse. Mas vamos soltar ela e... E ela ainda vai querer morrer. Agora a outra barbatana. Tenta chegar lá por trás daqueles destroços. Comigo, né? Eu me lembro da sensação de ficar preso pelo pescoço. Não desejo isso a ninguém. Mais poesia, que sorte! Que bom que você conhece as runas.
Para que escravizar a criatura? A gordura dela rendia óleo para os lampiões do Odin. Óleo? Para lampiões? A raiva que você sente, o desprezo por mim, não são nada perto do que eu disse para mim mesmo. O Ninho de Nefasto estava escondendo um objeto. Chegar à cauda da criança. Vamos voltar para o bar. Nunca falou dessa criatura. Isso te surpreende? Que um velho teria vergonha dos erros que cometeu? Não. Eu achava, eu esperava que a criatura já tivesse morrido, mas pelo jeito os Aesir nem se preocuparam em sacrificar ela depois que deixou de ser útil. Podemos matá-la? Não. Ainda podemos salvar. Kratos, não tem como você passar dessa porta? Achou alguma coisa boa? Sim.
ótimo. A gente chega na cauda por essa dobra. Ainda quer salvar essa criatura triste? Eu sei o que é ficar preso assim. Não posso abandoná-la. E se não tiver como salvá-la? Eu não entendi. Vamos continuar. Ele deve estar presa também. Descer pela corda deve nos levar para o lugar certo. Livre. O que houve? Será que precisa de um incentivo? Pode me aproximar do olho dele para eu ter um cara a cara, bicho. Está se punindo, não é, Miller? Por explorar os trabalhadores. Pelo Lumbaka. É claro. Acha que não mereço? Eu diria que o Odin acorrentar você em uma árvore por séculos já é um castigo. Respeito a sua opinião.
da sua criatura chorona. Show! Não se mexe? Por que ele não se mexe? Se acostumou com as correntes. Mas... não. Não, a gente resolve isso. É só dar um chega pra lá, um susto. Qualquer coisa. Não é só resolver as coisas. Apenas deixar melhor do que estava. Pelo menos ele consegue sentir o vento no rosto. Espero que dê algum alívio. Mas não é o bastante. Quase nunca é.